Entrada triunfal! Entrada triunfal! Segura, Tartuga! Segura! Tira canhão! Desvia isso daí! Desvia isso! Tá, tu és grande. É posso! Chega 5 metros, olha, desvia-se daí, opa, flipa! Flipa! Peraí. Olha lá o cão! Peraí. Desvia-se aí. Não encolhe esse? Deixa eu andar pra trás, vou voltar lá. Volta para trás, Astras, tranquilo. Tem alguma case? Oi, uma case. Tranquilo. Devagarinho, peraí. Deixa-me. Tô cheio. Leva pra trás, calma. Leva pra trás, tô estressado. Por que vocês não saltam aqui, caralho? Saltamos, Arthur.